meus amores, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje estou aqui no meu tocador e vou experimentar um look de maquilhagem inspirado em festivais de verão, porque eu vou estar no Nós Alive a ver The Weeknd e estou muito entusiasmada com a ideia. E eu queria fazer assim um look diferente, um bocadinho mais colorido, mais divertido, e queria também aproveitar para me sentar aqui e falar um bocadinho com vocês, fazer uma coisa um bocadinho mais descontraída e divertida. Mas antes de avançarmos com o nosso vídeo, queria também dizer-vos que eu juntei aqui alguns produtinhos que eu absolutamente adoro agora para festivais de verão, que vos vou dar no final deste vídeo. Por isso fiquem atentos para ver quais são os produtinhos que eu vou sortear aqui neste vídeo para vocês. E agora, sem mais demoras, vamos lá então avançar com o nosso look. Eu vou-vos ser sincera, eu ainda não tenho nada pensado para este look. Vou primeiro aplicar o meu creme hidratante no meu rosto, que tem estado super seco, e vou-me inspirar um bocadinho nas imagens que estou a ver aqui no meu computador. Mas essencialmente eu queria fazer um look inspirado no The Weeknd, visto que é um dos meus artistas favoritos e que eu vou vê-lo agora no Nós Alive. Por isso, sim, estou muito, muito contente de poder estar presente e vê-lo aqui em Portugal, porque vai ser assim só o bafo dos bafos. Uma das coisas mais fixes nestes vídeos, assim, a falar com vocês de uma forma mais descontraída, é que eu posso vos mostrar realmente os produtos que eu mais tenho gostado de utilizar e também como é que eu gosto de os aplicar. Este, neste caso, é um primer que vocês podem utilizar antes de aplicar a vossa maquilhagem e ajuda a que ela não só dure mais tempo, mas também minimiza um pouco os poros, o que é muito fixe. Um dos produtos que eu mais tenho gostado de experimentar são bases, e as minhas duas favoritas do momento têm sido estas duas, que é a da Fit Me da Maybelline. Eu utilizo o tom número 135, já estou um bocadinho bronzeada, apesar de não parecer, já estou. E uso também esta, que é a Skin Tone da Kiko, que também tenho gostado imenso de utilizar. Aliás, eu já tinha partilhado com vocês esta base no vídeo de Noites de Verão, se não estou em erro, e eu vou utilizar esta da Kiko porque o tom neste momento é o que está mais certinho para a minha pele. E para além de aplicar a base, vou também mostrar umas gotinhas deste produto, que é o Golden Shell da Kiko também, que é da coleção de verão deles, e vou pôr uma gotinha assim juntamente com a base, porque ele vai dar um brilho muito bonito à pele. A base já está aplicada e, como vocês podem ver, ficou com um brilhinho super radiante, muito natural, por causa destas gotinhas. Eu adoro-as, elas são maravilhosas. Vocês até podem utilizar o produto como iluminador, mas para mostrar com a base também é incrível, porque deixa a pele muito iluminada, muito bonita e natural. E eu acho que é aquele produto que funciona mesmo muito bem com qualquer base, por isso não precisa de ser obrigatoriamente uma base da Kiko. Enquanto a nossa base assenta na pele, vou passar para as minhas sobrancelhas e vou utilizar este Brow Artist Expert da L'Oréal. Eu gosto imenso dele porque faz-me muito lembrar um produtinho da Makeup Forever que eu adoro e é muito mais acessível. Vou utilizar primeiro a cera na minha sobrancelha para a definir. E um truque que eu adoro fazer é simplesmente fazer aqui primeiro a linha, definir a linha, e definir aqui em cima também, e não passar produto aqui no centro, porque depois com a escovinha nós conseguimos esfumar o produto e vai ficar com uma sobrancelha muito natural, mas definir exatamente nos locais onde nós queremos, como vocês podem ver agora. Mas digam-me lá, pessoal, o que é que vocês andam a tramar? Quais é que são os festivais de verão que vocês querem ver? Quais é que são os artistas que vocês estão mortinhos para ver? Eu não estou a aguentar a pressão de ir ver The Weeknd, porque é um dos meus artistas favoritos. Ainda por cima, o Tomás também adora The Weeknd e nós vamos os dois juntos, por isso vai ser muito fixe. Para tom base, vou utilizar este eye paint da L'Oréal na minha pálpebra. Eles são muito fixes, eu tenho utilizado isto imenso no meu dia-a-dia porque é super fácil de utilizar. Basicamente são sombras em creme, vocês chegam aqui com o pincel e depois esfumam tudo assim muito facilmente e ele fica logo com um tom lindo na pálpebra e dá alguma definiçãozinha sem vocês terem que aplicar muitas sombras e muitos produtos. Vou então pegar aqui na Caramel Melage da Zoeva, que eu adoro esta paleta, tem assim tons quentes que eu adoro agora para os festivais de verão, e vou se calhar utilizar aqui este tom assim a puxar para o alaranjado como base, só para intensificar aqui um bocadinho o olho e darmos aqui um compromisso que vamos usar a mesma cor neste look. Estou a colocar agora este dourado com este alaranjado, que são todos assim um bocadinho mais leves, e estou a aplicar aqui no canto interno só para dar assim um brilhinho extra. E vejam o quanto esta paleta é incrível, é super pigmentada, até mesmo utilizando tons mais escuros por baixo fica absolutamente incrível, intensifica imenso o olhar, eu adoro. Vou mostrar este roxinho assim mais aberto com o Bondage, que é um pouco mais escuro,
e vou utilizar os dois tons ao mesmo tempo e vou colocando no canto externo e depois ir trabalhando para dentro a sombra. Estas sombras ainda por cima são super pigmentadas e quando é assim eu gosto sempre de trabalhar do canto externo para dentro, para não correr o risco de depois ficar demasiado intenso e arrepender-me e estragar completamente a minha maquilhagem. Chegou aquela parte em que eu estou um bocadinho nervosa, porque primeiro estou a esfumar com um pincel limpo, só para que as cores fiquem todas mais bonitinhas e integradas umas nas outras. Mas em seguida vou utilizar um truque que eu vi no YouTube, obviamente, que foi a Boca Rosa que ensinou, que eu adoro, adoro a Bianca Adrato, é uma das minhas youtubers favoritas, e ela costuma pôr um pinguinho de rosa quando utiliza sombras roxas na zona do côncavo e fica super bem, mas vai ser a primeira vez que eu vou fazê-lo e não sei se isto vai correr bem ou não. Entretanto, não se preocupem com esta situação, porque é normal que caia alguma sombra, mas nós depois vamos remediar isso de uma forma muito simples, por isso não se preocupem. Com o meu pincel de esfumar, vou agora utilizar este tom mais rosinha, assim clarinho, como eu vos tinha dito. O passo mais assustador desta maquiagem vai acabar por acontecer. E vou passar então. E entretanto, queria aproveitar muito, mas muito mesmo, para vos agradecer todo o carinho que vocês me deram por causa do vídeo do livro e do livro em geral. Vocês foram incríveis, recebi imensas mensagens lindas, que me fizeram chorar imenso. Eu parecia um bebê no dia do lançamento do vídeo sobre o livro, porque eu estava numa conferência, ia fazer parte de uma conferência de um evento do YouTube com o Miguel Luz, e eu estava tão entusiasmada para que vocês vissem finalmente o livro e ficassem a saber da novidade. Não só porque acho que é um momento super importante e é uma coisa que eu realmente queria muito fazer, mas pelo simples facto de eu estar há 2 anos a trabalhar neste projeto e nunca, mas nunca ter dito nada. E eu sei que alguns de vocês já desconfiavam por causa daquela photoshoot do vlog que eu fiz, mas muitas pessoas não sabiam e eu estava mesmo super entusiasmada e feliz para vos contar a novidade. E eu desatei a chorar antes de entrar no painel que ia participar com o Luz, porque eu fiquei tão emocionada e tão... Senti uma onda de gratidão e de carinho da vossa parte que eu fiquei mesmo tipo, oh meu Deus, eu não estou a conseguir lidar, eu vou chorar. E ainda chorei um pouco antes de entrar no painel, por isso eu queria mesmo agradecer-vos muito, muito, muito por todo o vosso apoio. Vocês são absolutamente incríveis e eu não poderia mesmo ter melhor comunidade do que esta, por isso muito, muito obrigada. Para suavizar aqui um bocadinho em cima, porque isto muitas das vezes acontece, o que eu vou fazer é pegar neste tom aqui, que é um tom muito semelhante ao meu tom de pele, e vou passar aqui por cima. Isto é totalmente natural que aconteça. E eu, muitas das vezes, fico entusiasmada e ponho-me a esfumar e depois acaba por ficar um bocadinho too much. E é normalmente o truque que eu utilizo. É sempre limar, entre aspas, a sombra com uma sombra que seja semelhante ao meu tom de pele. No entanto, esta que eu estou a utilizar aqui, não estou a gostar muito, por isso vou pegar aqui na minha paleta da Zoeva também, que é a Nude Spectrum, que também é uma das minhas favoritas, e vou usar o tom mais claro, que é normalmente o que eu utilizo e funciona bem. Porque, yeah, agora sim está a funcionar. Aquela da outra paleta que vos estava a mostrar não estava realmente a fazer o efeito que eu queria. Estive a retirar aqui um bocadinho o excesso da sombra que tinha caído e vou agora aplicar eyeliner, porque eu gosto muito de eyeliner e acho que fica muito bem com estes tons assim mais vibrantes. Eu vou utilizar este da Urban Decay, que é o Razor Sharp. Ele é muito fixe, ele é líquido, o que para mim é um bocadinho mais complicado de usar, mas se vocês tiverem o cuidado de retirar o produto em excesso, ele é absolutamente fantástico. Tem um pincel mesmo muito fininho, muito preciso, o que acaba por ser muito fixe para vocês fazerem aquele eyeliner mesmo fininho, super classy. Serei a única pessoa que quando faço num olho parece que fica super bem? Uma das coisas que mais me chateia no eyeliner é que vocês fazem um eyeliner muito bonito de um lado e depois no outro conseguem fazer quase semelhante, mas há sempre um que fica mais grosso que o outro. E isso depois é muito mal, porque depois nós começamos a pôr mais, e depois quando acabamos temos um eyeliner super grosso. Que eu pessoalmente não gosto muito, eu gosto do eyeliner assim bem fininho e subtil. Com este pincel mais fininho da Sephora vou utilizar este tom aqui mais aberto, este rosto mais aberto, na zona aqui abaixo do meu olho, só para ficar um bocadinho mais intensificado. Os nossos olhos acho que estão
praticamente finalizados, por isso vou já corrigir aqui a parte inferior do olho com esta paleta de correção da Kiko. Eu vou utilizar este tom aqui, mais clarinho, sem ser o de iluminação, que é o do centro. Vou utilizar este aqui para corrigir as minhas olheiras, aqui abaixo, com o meu Beauty Blender novamente. Com este pincel da Candy Superenice vou esbater aqui um bocadinho este tom, mais clarinho, que apliquei no rosto, aqui na zona do nariz, queixo e testa, mas para as nossas olheiras não vamos bater e vamos aplicar por cima este pozinho da Laura Mercier, que eu adoro, com o nosso Beauty Blender. Vou pegar assim numa quantidade generosa de pó e vou aplicar aqui mesmo por baixo da zona da olheira, onde aplicamos corretor. E isto vai dar um look muito iluminado ao nosso olho. E é exatamente isso que eu pretendo. Mas como disse, se vocês não gostam deste efeito, passem estes passos e utilizem apenas o vosso corretor. Enquanto este pó mais claro assenta abaixo do meu olho, vou utilizar este da Kiko, que é exatamente o tom da minha base, e vou passar no resto do rosto, só para matificar a pele e mantê-la assim mais bonitinha durante todo o dia. Vou agora então retirar o excesso com o pincel que utilizei com o outro pó, assim, passar assim muito suavemente, não é retirar o produto, é simplesmente retirar o excesso. Vamos passar agora para a parte mais divertida, que é contorno, iluminação e um bocadinho de blush. Na minha opinião, é um dos meus passos favoritos. E vou utilizar esta paleta da Urban Decay, que é com o Basquiat. É uma colaboração que eles fizeram. E vou utilizar este tom, que é o Jawbone, que é um tom de contorno muito bonito. E vou passar aqui abaixo da minha maçã do rosto, só para definir um bocadinho. Vou só contornar assim muito ligeiramente o meu nariz com o tom de contorno que utilizei, da paleta também. Vamos passar para a melhor parte, que é a iluminação, e vou utilizar muito deste iluminador incrível que tenho aqui nesta paleta. Vejam este. Oh! Este brilho! Eu não me contenho. Oh, vejam. É tão lindo. É tão incrível, é tão maravilhoso. Eu adoro estes tons assim de iluminador que são mais douradinhos, versus aqueles que são mais esbranquiçados. Eu acho que o dourado fica tão bonito em qualquer tom de pele. Acho que super sai imenso e dá logo uma vibe de verão maravilhosa no rosto. Vou agora pegar assim neste pincel mais fofinho e, exatamente com o mesmo iluminador, vou passar aqui em cima, na zona da sobrancelha, só para elevar o osso da sobrancelha. Acho que fica tão bem. Sim. Além de que é festival de verão, iluminador é quase que sagrado em festival de verão. E vou intensificar aqui também um bocadinho mais o nariz, o queixo, que eu também gosto. Sei que há pessoas que não gostam, mas eu adoro o queixo. E um bocadinho aqui na zona do lábio, um bocadinho acima, só para dar mesmo aquele glow de deusa grega. Pronta para um festival. Incrível. Já me tinha esquecido. Tinha aqui pestanas falsas em cima para aplicar. E vou aplicá-las então no restantinho, nos meus olhos. Nem apliquei máscara nem nada, esqueci-me completamente desta parte. E vou então aplicar estas pestaninhas falsas. O modelo da pestana que eu escolhi é as Diva 02. E elas têm um pouco de volume, mas acabam por ter um aspecto bastante natural. Por isso, é isso que vou fazer. Vou aplicar para dar aqui um umf no nosso eyeliner. Eu, quando aplico eyeliner, gosto imenso de pôr pestanas falsas. Acho que fica logo com um aspecto muito mais bonito e glamouroso. Para quem se pergunta a cola que eu utilizei, é Duo. Eu utilizo esta branquinha, mas recomendo utilizarem a mais escura, porque assim não fica linhas visíveis de cola. E se vocês são assim amantes de eyeliner como eu, não precisam de mais nada, a não ser cola escura. Pestanas colocadas, vou agora muito levemente passar com o Curvex por cima das minhas pestanas verdadeiras e falsas, só para dar uma curvatura mais bonita na pestana e manter as pestanas fixas, porque às vezes o que acontece é que, como as pestanas falsas são mais curvadas do que as minhas, o que acontece é que às vezes nota-se bastante a diferença e, portanto, eu gosto sempre de curvá-las juntamente. Passando agora para a máscara, eu tenho aqui duas que vos quero mostrar. Esta é a minha favorita para pestanas falsas e eu vou-vos mostrar porque é da Kiko. E é a Summer 2.0, ou seja, da coleção de verão. E eu gosto muito dela porque tem uma varinha super fininha e chega mesmo
a todos os cantinhos das pestanas, o que é muito fixe quando vocês têm pestanas falsas. Mas no meu dia-a-dia tenho usado esta Miss Baby Roll, que é incrível, dá imenso volume às pestanas e para além disso dá mesmo curvatura, sem precisar de Curvex, que é uma coisa que eu normalmente preciso sempre. E esta máscara é realmente revolucionária, é incrível. Mas, de qualquer maneira, vamos passar então agora aqui para a nossa da Kiko e vou aplicar nas minhas pestanas. Tanto inferiores como superiores, porque eu quero que este olho fique bem definido, bem lindo, bem maravilhoso. Antes de passarmos para os lábios, eu vou fazer aqui uma tentativa com o eyeliner branco, eu não sei se isto vai correr bem. Ele é da Kiko e é o 01 da coleção Tropical Heat, que eu até já vos tinha mostrado no Instagram. E o que eu vou tentar fazer, eu vou fazer assim umas chardas brancas, para ver como é que isto fica. Eu acho que vai ficar giro para o festival de verão, acho que fica, deve ficar assim mais louco. Por isso vamos experimentar, vamos lá ver se isto corre bem. Oh meu Deus, estou a ficar tão giras. Para além de que eu achei que o branco não ia sobressair nada aqui, mas fica mesmo muito bem, fica muito engraçado. Vou só se calhar utilizar umas pintinhas também douradas. O eyeliner que eu estava a falar é este da Nabla, que é o Dazzle Liner. E ele é muito bonito. Ele é um dourado com espectrozinhos rosa, por isso eu acho que vai ficar mesmo bem aqui com as chardas. E vou passar só por cima de algumas. Oh, a sério, estou tão feliz com as minhas chardas, ficaram tão giras. E é aquele toquezinho de festival de branco que eu gosto pessoalmente, mas acho que não fica demasiado exagerado. Está tão giro, oh meu Deus, eu nunca pensei que isto ficasse tão bem. Vou finalmente passar para os lábios e vou utilizar este Lip Paint Matte da L'Oréal no tom 211 Babe In, que eu acho que é um tom muito giro e que vai complementar muito bem aqui os dourados e os roxos, acho que vai muito bem. E pronto, meus amores, esta foi a minha sugestão de look para o festival de verão deste ano. Espero muito que vocês tenham gostado deste look. Eu estou realmente muito rendida a estas sardinhas e este olho assim mais arrecheado, com os tons assim de pôr de sol. Acho que fica muito bem e sem dúvida que vou experimentar utilizá-lo agora quando for ver da Weekend na nossa live. Espero muito que vocês tenham gostado deste vídeo, mas não se vão já embora, porque eu ainda tenho os prémiozinhos para vos mostrar, que vos quero oferecer neste vídeo para vocês também poderem arrasar e fazer um look para festivais de verão, tal como eu fiz aqui. O primeiro é esta paleta da Basquiat da Urban Decay, que faz parte da coleção dos blushes que eu utilizei e eu acho que ela é perfeita agora para festivais de verão por causa das cores. O próximo produto é uma paleta de iluminação, contorno e blush para vocês, que tem uns tons muito semelhantes ao que eu utilizei. Este é da Candice Berenice e eu acho que estes tons ainda são mais bonitos e apropriados para o dia-a-dia. Festivais de verão não podem contar, obviamente, sem um bom primer e, portanto, eu incluí aqui o The Professional Matte Rescue para vocês. Uma base da Infallible Total Cover da L'Oréal. Eu escolhi um tom que é o 24 Beige Doré, que acho que vai um bocadinho de encontro a pessoas que têm um tom um bocadinho mais claro de pele ou um bocadinho mais escuro. Acho que dá para vocês trabalharem com este tom. E assim como um iluminador bronzeador para corpo e rosto. Tenho aqui também um corretor da Benefit para vos oferecer. Três batons iguais àquele que eu utilizei, mas de tons diferentes, assim, dentro das mesmas tonalidades, eu acho que vocês vão adorar, para além que eles são super cremosos e hidratantes. Incluí também três eye paints, um mais escurinho, um assim alaranjado e um perolado, para vocês poderem fazer iluminação também, e um castanhinho da Candice Berenice, que este é um pigmento líquido, não sei se funciona da mesma forma, mas penso que sim, e estes aqui são incríveis, vocês vão amar, têm sido um dos meus produtos favoritos. Decidi incluir aqui o Brow Artist Expert, igual ao meu, mas só que num tom um bocadinho mais escuro, porque eu sinto que a maioria das pessoas gosta de utilizar tons mais escuros nas sobrancelhas, por isso eu decidi incluir este, assim como este lápis Duo, que tem um tom mais clarinho e um tom mais escuro para vocês poderem utilizar como eyeliner, ou até mesmo nas vossas sobrancelhas se tiverem um tom mais escuro de sobrancelha. Para vocês participarem é muito simples, basicamente vocês só têm que deixar um comentário aqui em baixo a dizer qual é que é o festival de verão que vocês estão mais ansiosos por ir, ou qual o artista que vocês querem ver nos próximos tempos aqui em Portugal, assim como subscrever ao canal e deixarem um grande gosto neste vídeo. E basicamente é isto que vocês têm que fazer, é tudo muito simples e podem habilitar-se a ganhar estes prémios maravilhosos agora para utilizarem no verão. Aproveito também para vos relembrar que o lançamento do meu livro Conversas Sem Segredos vai ser no Colombo, na FNAC do Colombo, às 18h30, no dia 10 de julho, por isso apareçam por lá. E uma das coisas que eu mais gostava
quando vocês fossem ao lançamento, é que nós criássemos um movimento e fôssemos todos vestidos de rosa. Eu acho que iria ser muito giro ter um apontamento rosa, uma peça de roupa que vocês adoram. Eu acho que seria muito, muito fixe. Eu vou sem dúvida de rosa, aliás, até estou a pensar em fazer uma coisa diferente no cabelo, quem sabe. Por isso, se vocês forem, não se esqueçam de levar o vosso apontamento rosa. Se vocês recriarem este look, não se esqueçam de me identificar nas vossas fotografias, através do Instagram, Twitter ou Facebook. Eu adoro ver as vossas recriações e é bom sinal, significa que vocês gostaram deste look. Por isso, eu espero mais uma vez que vocês tenham adorado este vídeo, que participem no sorteio e que também compareçam no lançamento do livro. E, é claro, vemos-nos no próximo vídeo. Beijinhos! Tchau!